E a malta da Carry Magic, sejam muito bem-vindos à KV Music Beats. Neste vídeo vamos falar de home studios e vamos falar dos 10 equipamentos que tu precisas ter para teres um home studio minimamente decente. Isto é, tu podes até nem ter os 10 equipamentos que eu vou falar aqui, mas caso tenhas a possibilidade de investir em vários equipamentos e investir no teu home studio, eu vou-te indicar aqui os 10 principais equipamentos para que não te falte nada, basicamente. É claro que depois podes sempre fazer algumas alterações, podes colocar as coisas a teu gosto, podes retirar alguns, se calhar alguns até não te dão jeito. Enfim, isto será assim um vídeo mais genérico para produtores e beatmakers, ou até mesmo músicos e artistas que façam toda a produção, gravação em casa ou no seu home studio. Vou falar aqui aqueles que eu considero pelo menos os 10 equipamentos mais importantes para um home studio, quer seja amador, semi-profissional, profissional, enfim, estes equipamentos pelo menos tu vais encontrar praticamente sempre num estúdio profissional e nós vamos adaptá-los aqui à situação de home studio. Antes de avançarmos para o vídeo, eu também gostava muito de agradecer-te a ti que estás aí desse lado a ver este vídeo, agradecer-te a ti que deixas like e que apoias este canal e que estás aqui quando os vídeos saem. Eu gostava de mandar um grande abraço e deixar um muito obrigado por continuares ligado neste projeto, por continuares a confiar neste projeto e continuares aqui comigo nesta luta. Também quero mandar um especial agradecimento e um especial abraço a todos os alunos que estão a chegar aos nossos cursos premium, nomeadamente aos cursos Ableton Live, FL Studio e Martin Digital. E já agora passo também a dizer que estão disponíveis, portanto, no nosso site www.kvmusicbeats.com. Todos os novos alunos que estão a chegar, um grande abraço, muito obrigado pela confiança e muito obrigado por fortalecerem e apoiarem também este projeto. Também não posso deixar de, já agora que estou numa onda de agradecimento, mandar um grande abraço aos patrocinadores, às empresas que suportam e ajudam este projeto a crescer, quer seja com injeção de capital, quer seja com merchandise, quer seja com produtos personalizados para este projeto, como é o caso aqui deste reclame luminoso que está atrás de mim e que vai ser reposicionado à partida mais ou menos aqui nesta zona. Portanto, ele está ali em cima provisoriamente, é uma besta, são cerca de 60 por 60 a nível de tamanho e vai ficar bem bonito ali no novo local, mas para isso vou ter que fazer obras, vou ter que fazer furos, tirar espuma de absorção. Também estou aqui deste lado a trabalhar para construir e melhorar cada vez mais o meu home studio. Portanto, tudo o que eu partilho aqui são ideias, são gatilhos para vos ajudar também desse lado a construir o vosso projeto, que passa pela parte da DAW, por tudo aquilo que nós ensinamos, mas que também passa pelo home studio, pela parte toda de monitorização, acústica, equipamentos, ergonomia, conforto, que por sua vez vai levar com certeza a um produto muito melhor do que se estiver só a produzir com um computador, por exemplo. Vamos nos deixar de conversa, vou apenas pedir que não te esqueças de deixar o like para fortalecer o canal. Se chegaste aqui pela primeira vez por causa do título do vídeo, não te esqueças de te inscreveres e verificares todos os conteúdos que temos aqui no canal. Temos muita coisa sobre produção e sobre beatmaking e de visitar também a KV Music Beats nas redes sociais, Instagram, Facebook principalmente, e caso também uses o Twitter, também estou por lá a replicar algumas coisas que partilho nas outras redes sociais. Vamos então nos deixar de apresentações, introduções e publicidade e vamos passar para aquilo que interessa. O primeiro equipamento, obviamente, que é importante num estúdio, é um computador ou pelo menos um equipamento que te permita produzir a música. Agora vamos falar essencialmente do ponto de vista de produção beatmaking. Tu vais precisar ou de um computador, onde vai estar a DAW, que é o Ableton Live, o Fruity Loops, o Logic, o Reason, o Cubase. Independentemente da DAW que utilizes, tu vais precisar de um computador para a ter. Em alternativa, também podes ser um produtor de standalone, podes utilizar uma MPC, um circuito, tens aí vários equipamentos que não necessitam de um computador. Ainda assim, eu acho que uma questão de finalização, mesmo que tenhas um standalone, nunca é demais teres também um PC. A mais para outro tipo de trabalhos relacionados, como gravação, mixagem, mastering. No standalone, essencialmente, tu vais trabalhar a parte criativa, a parte das ideias, a parte da produção, a parte da composição. Depois, no computador, tu podes então trabalhar a parte da mixagem, por exemplo. Também depende do teu nível de utilização do standalone, porque também podes fazer mixagem dos beats na própria standalone, e temos várias standalones, como é o caso da MPC, que têm filtros muito característicos, e às vezes o produtor pode nem querer uma masterização ou uma mixagem fora do standalone, porque o som do próprio standalone já é característico, tem aquele tipo de filtros próprios da altura em que ele foi criado, próprios da música que o próprio produtor tenta criar através desses mesmos equipamentos que têm esses filtros. Enfim, a conversa aqui pode ficar um pouco mais técnica e um pouco mais complexa, e por isso é que esta questão de teres PC quando tens standalone pode, portanto, ser um pau dois bicos, cada um pode ter a sua opinião. No entanto, eu acho que é muito importante sim teres um computador a mais, não seja para questões de gravação de voz, para gravação de instrumentos, gravação e multipista. Mas resumidamente, o primeiro equipamento que tens que ter é o computador. Ele pode ser um computador fixo, como pode ser um portátil. No entanto, eu recomendo sempre que seja um computador fixo, por causa de toda a ventilação, por causa do processamento, por causa da estabilidade. No caso de existir algum ruído provocado pelo computador,
podes então investir também numa Isobox, que é uma box com espuma de absorção acústica no interior que faz o isolamento do ruído. Isto é, tu metes o computador dentro de uma caixa com uma ventilação muito silenciosa e isso vai-te absorver ou anular basicamente todo o ruído provocado pela ventilação do computador. No caso do portátil, eles normalmente são mais silenciosos, mas fica mais complicado colocares e retirares de uma Isobox, enquanto que um computador fixo é muito mais fácil nesse aspecto porque é fixo, está lá sempre, não necessitas de andar a tirar. Agora, se trabalhas com um portátil, é muito provável que o teu portátil sirva também para outras coisas e nesse sentido não é viável colocares um portátil dentro da Isobox porque irias ter que ter uma doca, irias ter que ter mais cabelagem para os periféricos com que vais produzir, enfim, fica muito complicado. Para mim o cenário ideal, agora tirando o parênteses do standalone, é tu teres um computador fixo dentro de uma Isobox. Eu não queria estar aqui a enumerar os equipamentos por ordem de importância. Isto é, é claro que o computador eu acho que é o mais importante, ou o standalone, porque sem esse equipamento não consegues fazer rigorosamente nada. Temos que partir daí. Agora, os equipamentos que eu vou falar a seguir, eu tento recomendá-los pela ordem em que o áudio segue. Isto é, o áudio é criado no computador, depois do computador ele vai para a placa de som, seja ela uma placa de som interna ou externa. E por isso é que o equipamento a seguir, ou o equipamento número 2 que eu considero importante, é o interface de áudio. E o interface de áudio serve para monitorizar, no caso estás a escutar a música a nível de produção, mixagem e tudo mais, e também para gravar. Agora, se tu tens mais a cena do home studio para gravação e depois fazes o mastering ou a monitorização fora dali, mas estás mais preocupado em gravar no estúdio, também podes pensar num compressor para gravar a voz, por exemplo, ou gravar outro tipo de coisas. Agora, para um home studio padrão, para produtores que essencialmente monitorizam, isto é, escutam, aí vais precisar sim de uma interface de áudio. Eu não recomendo neste momento, pelo menos no nível de conhecimentos que eu tenho sobre o assunto e também da qualidade dos meus trabalhos, eu nunca recomendaria usares uma placa interna. É claro que eu tenho vídeos aqui no canal que eu digo para começares a usar essa placa, mas é quando estás a começar no zero, para começares a ganhar bases, começares a entender as coisas, porque teres má qualidade de música também é conhecimento, também aprendes com isso. Portanto, tu vais começar para algum lado, vais começar a ver que aquilo não serve, vais começar a comprar outros equipamentos, a fazer upgrades, até chegares à certeza do interface de áudio, por exemplo. Agora, existem inúmeros equipamentos no mercado, eu não vos posso estar aqui a recomendar um interface ou outro específico, até porque depois as features mudam de uns interfaces para os outros, depende do número de equipamentos que queres ligar, depende do número de microfones e instrumentos que queres ligar, mas pelo menos para monitorizares podes comprar um dos mais simples para começar. Mas a vantagem de teres um interface de áudio é que tens muito melhor qualidade em relação a uma placa interna, por exemplo, e também tens a independência a nível de processamento. Isto é, tu tens uma placa de som dedicada para a DOT. É também no interface onde vais ligar os headphones, os monitores e o microfone, caso faças gravação. O interface acaba por ser também um género de roteador de entrada e saída de áudio. É ali naquela box onde tu vais ligar os equipamentos que fazem a monitorização e os equipamentos que fazem a gravação, nomeadamente microfones, ou até mesmo guitarras, outro tipo de equipamentos que consigas ligar no interface de áudio. Isto depois depende muito das tuas necessidades. Um parênteses apenas que eu gostava de fazer em relação ao interface de áudio é verifiquem sempre a voltagem e se tem alimentação phantom. Quanto é que ele providencia para os preamps? Porque por exemplo, tu tens interfaces que só alimentam microfones dinâmicos. Embora possam ter uma entrada de preamp, muitas vezes esse preamp é para ligar um microfone dinâmico. Portanto, certifiquem-se disso caso queiram utilizar microfones condensador de 48 volts. Também porque existem interfaces de áudio que só têm 15 volts a nível de energia phantom e existem microfones condensadores que apenas requerem essa energia, mas os melhores e aqueles mais abundantes no mercado são de 48 volts de phantom. Portanto, na altura de investir no interface de áudio para gravar, verifiquem sempre também essa feature. O terceiro equipamento dos 10 que eu considero mais importantes é, sem dúvida, os monitores de áudio. É através dos monitores de áudio que vais ouvir a música, que vais ouvir a gravação, que vais ouvir a produção. Não há muito para falar em relação a esse equipamento. Tu também podes fazer a monitorização de música com fones, também é válido sim. Tens de conhecer bem o equipamento, saber a resposta de frequência dele, até onde é que ele vai, para saberes o que é que podes esperar e também fazer algumas comparações, obviamente, com o teu fone de referência ou com o fone que tu utilizas, mas o recomendável é produzir sempre com monitores. Atenção que
quando estás a produzir com monitores, vais ter que ter muitas outras coisas em consideração, e é isso que também já vamos falar aqui mais à frente, que estão aqui nestes 10 equipamentos mais importantes para o Home Studio. Mas o terceiro equipamento aqui da lista será então os monitores de áudio. O quarto equipamento, também como já disse e pelas mesmas razões, são os fones. Os fones servem para ouvir, e tu não vais ter uns fones no estúdio apenas para estares a tocar música ou ouvir música à noite ou a produzir à noite quando não queres fazer barulho. Também dá muito jeito, por isso, usar headphones no estúdio, até porque quando queres trabalhar à noite e se tens o estúdio dentro de casa, não queres fazer barulho, não queres estar a incomodar as pessoas e os vizinhos, obviamente, então vais usar uns fones. Ainda assim, se tu não tiveres uma boa acústica ou tiveres problemas de monitorização no teu espaço, do ponto de vista da acústica, e quando digo acústica estou a falar não só de absorção, mas também de reflexão, e atenção, não estamos a falar de isolamento, não estamos a falar do som não sair ou não entrar, estamos a falar de ouvir o som corretamente. No caso, se tens problemas nesse sentido, então é muito recomendável que uses também fones. A mais, tenhas software próprio para te fazer a calibração dos monitores de áudio, também há essa possibilidade, e aí terão que ir um pouco mais a fundo no estudo de física de som. Eu tenho aqui vídeos no canal que falam sobre isso, até posso deixar na descrição alguns vídeos gatilho para acústica em home studios, mas os fones vão-te dar muito jeito nisso. É, caso a tua acústica não seja boa, caso tenhas consciência que ainda não podes confiar na acústica do teu estúdio e que, por sua vez, vai-se refletir na qualidade do som que sai dos monitores, nessa situação então os fones são muito importantes num estúdio. Podes optar por monitorizar com fones, eu aconselho sempre a que monitorizes com monitores e com uma acústica tratada, mas tens sempre essas duas alternativas. O equipamento seguinte aqui da lista, pelo menos o número 5, é um que eu gosto muito, é um que eu falo muito aqui no canal, é um que eu já trouxe muitos aqui para o canal, que é o controlador MIDI. Caso sejas produtor beatmaker, não se fiques pelo teclado e rato. Eu sei que é um investimento, eu sei que muitas vezes não é preciso, há muita gente a fazer muito boa música apenas com o teclado e rato. É fato. Mas se tu queres ter pelo menos uma componente musical durante o teu processo de produção, eu acho que é importante teres um controlador MIDI. E se tens um home studio e trabalhas na estética do teu home studio, um controlador MIDI também fica muito bem. E mesmo que no início não uses tanto, o facto de teres ali já é meio caminho andado para que o possas utilizar no teu processo. Um controlador MIDI, quer seja com teclas, quer seja com knobs, quer seja com faders, quer seja com pads, seja com o que for, ou até mesmo com displays de controle com touch, é muito importante teres um controlador MIDI ou uma controladora, seja de DJ, de MIDI, aquilo que tu sejas, né? Para ficares com o setup completo e para poderes fazer uma série de coisas que o controlador MIDI te permite durante o processo de produção ou o processo de beatmaking, como é o caso dos fingered drums, como é o caso básico de tocares uma melodia num teclado, quer seja de 2, 5, 7, 8 oitavas, não interessa. Teres um teclado ajuda muito, a mais não seja para testares os VSTs de uma forma mais rápida, ao invés de estares, por exemplo, a clicar no teclado do sintetizador com o rato. Meu, fica assim meio esquisito e fica muito mais lento o processo, perdes muito mais tempo. Um controlador MIDI podes até não usar para produzir em si, para tocar, não te sentes à vontade, mas para experimentar, para explorar e até mesmo para enriquecer os teus conhecimentos sobre hardware, sobre comunicação MIDI, que eu acho que é uma coisa muito importante. O MIDI é das coisas mais importantes em todo o processo de produção numa DAW, num standalone. Entendendo o que é que o MIDI permite a nível de controle e de transporte de informação, maximizas muito e ganhas uma visão muito maior sobre todo o processo de produção. Por isso é que eu acho que o controlador MIDI é tipo um ícone, é tipo um símbolo dentro do estúdio. É muito importante teres essa componente de hardware e que te vai permitir também colocar mais musicalidade, mais de ti na própria música. Até porque, lá está, teclas são teclas, né? Teclas são universal. As teclas, as do controlador MIDI, podes, por exemplo, tens a analogia do órgão, tens a analogia do piano, tens a analogia de um monte de coisas. E por isso é que eu acho que é muito importante o controlador MIDI a começar nas teclas, depois nos pads, depois nos knobs, e no caso então de fazeres live act, seres DJ ou seres produtor DJ, teres então faders e expandires mais a tua área de atuação a nível de live performance. A próxima coisa que eu vou falar pode parecer clichê, mas eu falo por experiência e qualquer produtor que tenha este item que eu vou falar aqui vai dizer o mesmo, que é uma boa secretária e uma cadeira confortável ou uma poltrona confortável. É muito importante que tu estejas bem posicionado, estejas confortável, numa boa posição e com espaço de trabalho. Eu sei que há muita gente que produz no canto da casa, no canto do quarto, aproveita uma mesinha pequena onde só cabe o teclado e rato, os monitores têm que ficar ao lado, têm que ficar em suportes, enfim. É muito importante que a tua mesa de trabalho tenha espaço para aquilo que tu utilizas e para que tu te sintas bem, sintas-te confortável e te dê gosto.
Eu já trabalhei em sítios muito a maus, sou-vos muito sincero quando vivi em outras casas, outras situações mais difíceis da minha vida, de casas mais pequenas, por exemplo, falta de equipamentos. Aliás, nem era falta de equipamentos, porque para o espaço que eu tinha não podia ter tantos equipamentos. Eu hoje posso ter a minha mesa de produção, posso ter a minha iluminação, posso ter os tripés e nada me ocupa espaço. Está tudo projetado para funcionar corretamente porque tenho um espaço adequado para isso. E portanto, esta questão da mesa, cadeira, o tamanho da mesa, as dimensões da coisa, vai muito do espaço que vocês têm, mas eu acho que é muito importante a ergonomia. E se vocês encararem este vosso hobby também como um trabalho, lá está, no trabalho é muito importante existir a ergonomia, os equipamentos, os recursos que utilizas, não te dificultam o processo, muito pelo contrário, tornam ele mais fácil, mais descontraído, mais confortável, e por isso é que eu acho que é importante, até mesmo para questões de esquadria entre a distância de monitores e do produtor, tu tens de ter essas coisas meio que em consideração, porque se tens uma mesa muito pequena e queres fazer uma boa esquadria ou uma boa triangulação, quero dizer, entre os monitores e os teus ouvidos para efeitos de monitorização, se tens uma mesa muito pequena, os monitores vão ficar lá ao fundo, por exemplo, vais ficar com um espaço entre os monitores e a secretária, enquanto se a secretária for maior, ocupa mais o espaço até aos monitores, dá-te outra estética. Isso pode também refletir-se no som, quando falamos a nível da acústica, a nível das reflexões, ok? Enfim, isto já fica um pouco mais complexo, o tema a partir daqui, mas o ponto e o item que eu quero focar é a ergonomia, efetivamente. A forma como trabalhas para que seja mais produtivo, seja mais divertido e mais prazeroso. Eu acho que estás bem sentado, bem posicionado, as coisas bem niveladas, isso ajuda muito. Depois da mesa, da cadeira, ergonomia, blá blá blá, vamos ter então o microfone e o pop filter. Este eu coloquei no mesmo porque o microfone sem pop filter acho que não faz muito sentido. É claro que podes trabalhar com o microfone sem pop filter, eu mesmo faço isso montes de vezes, porque também tenho outra consciência em relação ao meu espaçamento, à forma como falo, à acústica do local, e o pop filter vai-te ajudar a eliminar alguns ruídos, alguns pops quando fazes os P's e os B's explosivos, enfim, é importante. Agora, o microfone, lá está, o microfone eu acho também é muito importante no estúdio, mesmo caso só sejas produtor beatmaker, a mais não seja para captares uns samples, fazeres umas gravações, umas vozes, e não é só por isso. Eu, por exemplo, eu falo muito em marketing de conteúdo nos cursos de marketing digital que temos aqui na KV para produtores e beatmakers. E eu, se falando de marketing de conteúdo, se eu recomendo ao pessoal que aprende comigo a fazer marketing de conteúdo sobre a sua música, porra, então vais precisar de um microfone para fazeres algumas gravações, sim, a mais não seja para gravares umas coisas em estúdio, captares a voz com qualidade, fazeres coisas em condições, e então aí vais começar a pensar em microfones dinâmicos, microfones de condensador, pop filters, tripés, as aranhas de estabilização do microfone, enfim, e depois a acústica e tudo mais. Aí depois vais começar a entrar em outros caminhos, porque uma coisa leva à outra, e quando queres um home studio perfeito, nunca nada está perfeito. Há sempre qualquer coisa para melhorar. Tu chegaste àquela imagem que criaste do que é que seria o teu home studio e quando chegas lá, ok, podes estar um tempo a produzir naquelas condições, mas há sempre qualquer coisa que podes melhorar, há sempre um equipamento que podes fazer o upgrade, qualquer coisa que podes substituir. Enfim, há sempre muito trabalho a fazer dentro de um home studio e eu não quero estar a perder com esta conversa, o foco aqui é o microfone. E então aí vais pensar num microfone dinâmico ou num microfone condensador, depende da qualidade e depende do que é que tu queres gravar. Imaginando, por exemplo, queres gravar um violão, uma guitarra acústica, por exemplo, pá, eu acho que é mais recomendável usares um microfone dinâmico, enquanto que um microfone condensador será mais direcionado para voz, para que fique uma coisa mais grave, uma coisa mais presencial, num registro mais polido próprio para isso. Pelo menos é a minha interpretação, mas depois isto vai muito também do vosso conhecimento, do vosso estudo e essencialmente das vossas necessidades. Mas o item que eu considero importante neste caso é efetivamente o microfone. Depois disso, e este item que eu vou falar agora vai servir para vários que já falámos aqui, ou para dois pelo menos, que é os monitores e o microfone. E para isso vais precisar de tripés. Isto é, eu não recomendo que metas, por exemplo, as colunas ou os monitores de onde fazes monitorização em cima da mesa onde trabalhas. Porque a mesa onde trabalhas é a mesa onde encostas os cotovelos, é a mesa que tem outros equipamentos e é uma mesa que está suscetível a toques, a tremores e a interferência naquilo que as colunas estão a reproduzir. Até porque os monitores podem vibrar e podem tremer em cima da mesa e isso pode afetar a monitorização caso tu sejas extremamente rigoroso com isso. Se tu queres uma monitorização de alta qualidade, eu recomendo que faças ela com tripés, que tenhas os monitores de áudio em cima de tripés
e ao mesmo nível com a triangulação certa. Distância correta entre monitores e entre os teus ouvidos onde vais estar a ouvir a música. Os tripés são muito importantes para isso. Ajuda-te muito a configurar o teu estúdio nesse sentido. E depois, obviamente, é o tripé para o microfone. Eu não recomendo que segurem o microfone, não recomendo, ou muito menos, que o coloquem em cima da mesa. Portanto, o microfone é para estar sempre com o tripé, assim como, eventualmente, caso tenhas e caso faças marketing de conteúdo em vídeo, por exemplo, um suporte ou um tripé para a máquina de filmar. Neste caso, então, são três tripés. Tripé para os monitores, tripé para o microfone e tripé para a máquina de vídeo, caso produzas marketing de conteúdo. Mas a questão dos tripés é muito importante, sim. O nono item desta lista é o filtro de reflexão. Eu peço imensa desculpa, eu saltei este item na altura que estava a gravar o vídeo e estou a corrigir através deste áudio. A questão do filtro de reflexão é inerente quer à acústica da gravação, quer ao isolamento do ruído. O ideal era termos uma cabine onde pudéssemos ter o microfone para fazer a gravação limpa, com a máxima absorção, sem reflexão absolutamente nenhuma e totalmente isolada do exterior. Como isso não é possível, existem os filtros de reflexão que dão bastante absorção, o que cria uma boa acústica de som e, de certa forma, também isola um pouco. Não é muito, mas o próprio formato do equipamento ajuda a isso. Esse equipamento é um equipamento de baixo custo, fica bonito no estúdio e dá muito jeito nesses dois sentidos, isolamento e acústica. E, por fim, o décimo equipamento ou décimo item desta lista são os painéis acústicos. E eles são as espumas de absorção acústica para reter frequências graves e os difusores para afastar reflexos indevidos que foram enviados na tua direção inicialmente. Quando estamos a falar destas frequências, vamos estar a falar de frequências mais altas. Porquê? Porque as mais baixas já foram retidas na absorção. Enfim, depois tens de ter algumas considerações, porque, por exemplo, se tu estás a absorver de um lado, não precisas de absorver do outro, se absorves em baixo, não precisas de absorver em cima. A ideia não é matar as frequências todas, a ideia é absorvê-las, as excessivas, e depois controlar aquelas que são indesejadas, porque quando a música sai dos teus monitores, ela vai refletir atrás de ti, algures em algum sítio. E se tu tiveres difusores a afastar essas reflexões para fora dos teus ouvidos, tu vais ter uma monitorização muito mais fiel e muito mais limpa. A questão da monitorização é essa, e a questão da acústica é essa. É tu não seres enganado pelo espaço que estás a trabalhar, porque se o som sai dos monitores e vai refletir em todo o lado, tu vais estar a ouvir o som dos monitores e as suas reflexões, reverbs, echos e tudo mais. Por isso é que precisas de ter absorção em sítios estratégicos e reflexão noutros tantos. E por isso é que pensas em painéis acústicos, painéis de absorção acústica, painéis de reflexão. Aqui neste vídeo não vai dar para explicar todas as considerações que tens de ter para fazer uma correta instalação desses painéis, mas podes procurar na internet, podes procurar aqui no canal, temos muita informação sobre isso. E desta forma terminamos aqui os 10 itens principais que eu considero muito importantes no estúdio. E assim, malta, vamos fechar este vídeo por aqui. Está longo. Muito obrigado por terem ficado até aqui. Caso tenham gostado, não se esqueçam de deixar o like, não se esqueçam de se inscrever no canal para ficarem a par de tudo. Também não se esqueçam de me acompanhar nas redes sociais, Facebook e Instagram, essencialmente, e no Twitter. E visitar o nosso site, www.kvmusicbeats.com, onde podes encontrar todos os produtos, todos os cursos da Ableton Live, FL Studio, Marketing Digital, tudo que eu falei aqui podes encontrar no nosso site e o link vai ficar na descrição e nos cartões. E para já é tudo. Despeço-me com um grande abraço, vemo-nos já no próximo vídeo, tamo junto e hala!